Agosto também é o mês dos pais. Domingo, dia 14, é o dia deles e a data já movimenta alguns segmentos. No Vale do Aço, os empresários estão otimistas e atenção para o horário especial para as compras. O Dia dos Pais abre o calendário de datas comemorativas do segundo semestre do ano. E esta é a hora que o comércio do Vale do Aço aproveita para fazer as promoções e acabar com o estoque de inverno. Este comerciante está confiante de que as vendas sejam melhores que as do ano passado. Essa crescente já vem aí de um certo tempo e está contínua, né? Então, o cliente está até mais exigente, procurando produtos melhores, produtos mais bonitos, mais interessantes, e isso também ajuda, né? A expectativa do comércio é de que haja um aumento de 15% nas vendas em relação ao mesmo período do ano passado. O Sindicato do Comércio do Vale do Aço atribui que o aquecimento nas vendas para este Dia dos Pais seja impulsionado pela liberação do Auxílio Brasil no valor de R$ 600, que começou a ser pago nesta terça-feira. Que esse auxílio que está vindo aí, R$ 600, vai impactar todo o Brasil e nós da região da Grande Vale do Aço, estaremos impactados no nosso comércio e nossa prestação de serviços. Estamos esperançosos de fazer boas vendas e convocamos todos os empresários a fazer bons negócios, fazer promoção, fazer liquidação. E opção para presentear é o que não falta: acessórios, sapatos, calças, camisas e perfumes. De acordo com a pesquisa do Sindicato do Comércio Varejista do Vale do Aço, o consumidor pretende investir em média R$ 150. Eu comprei o presente para os meus filhos entregarem para ele. E quanto mais ou menos você gastou, sem falar qual é o presente? É R$ 199 à vista. Então eu consegui um desconto para levar a peça que eu queria. Vai dar presente para o Dia dos Pais? Sim. Você pretende gastar quanto em média? Acho que até uns R$ 100, cento e poucos reais. Eu compro um presente, o filho mais velho compra outro, então uns R$ 400, mais ou menos. Dividido por mais gente, fica mais em conta? Sim, mas cada um prefere dar o presente dele. E para quem ainda não se decidiu sobre o presente, calma. O comércio do Vale do Aço terá horário especial para o Dia dos Pais. Já começa já na sexta-feira, o comércio abre de 9 às 20 horas, no sábado, de 9 às 17 horas. Com isto, não tem por onde você deixar de comprar o presente para o papai e presentear os pais, porque data, horário prolongado, promoção e liquidação, produtos com preços acessíveis, e vamos presentear os pais.